E fala galera do YouTube, estou com mais vídeo aqui no meu canal. Mano, hoje vai ser assim, se eu estiver falando muito baixo, desculpa. Já tem um carro passando ali embaixo. Estou dizendo, que jogo é esse? Que jogo é esse? Esse é mais um jogo de motos Brasil. Olha lá. Esse jogo aqui, mano, tá em beta, tá, gente, ó. Eu esqueci o nome do jogo, do episódio. Acho que é Motos Brasil. Mano, eu vou tentar fazer motovlog. Não. Eu tô aqui com a Falcon. Eu não sei se essa daqui é a Falcon. Isso. Vou ter câmera em primeira pessoa. Vai estar um pouquinho bugado nas mãos, tô muito travado. Se você falar baixo, me desculpa, que a câmera interna. A câmera fica pessoa dele. Da moto, você clica aqui na chave, ó. Ela sai, vai ser boa. Uma foto aqui, ó. Depois eu vou tirar pra moto. Clica na chave, gente, ó, então isso, eu vi algum próximo vídeo, deixa o seu gostei, apertinho pra sempre receber vídeo novo. Tchau. Galera, eu voltei aqui rapidinho, gente, ó, pra falar uma coisa. Também, gente, ó, entra no canal do meu primo aqui, gente, também tem um canal. Mano, aqui, ó. Esse canal dele é muito foda, viu? Olha pra você ver, gente. Ele vai, mano, dizer ele que vai fazer uma série, também joga. Também, ó. Olha esse vídeo que você vê. Olha a meta que bateu. Mano, a internet tá muito fraca, velho.
Gente, não é engraçado. Não, para não, ele corre tanto assim não, tadinho. Ele vai ficar Esse sem aqui é outro. Ele também postou. Que coisa dele. Olha o joguinho que ele também vai querer, vai tá fazendo. Ele vai fazer uma série de joguinhos aqui, ó. Mas também tem outro canal pra vocês irem, gente, ó. Também é outro. Pera aí que eu já volto. Voltei, galera, aqui, ó. Tem esse canal do outro, ó. Esse aqui é amigo, tá, gente? Também tem muitos anos que ele tá no YouTube, ó. Alô Games. Ele também faz vídeo de Clash Royale. Entra lá, gente, ó. O canal dele é muito foda também, tá? Ó. Eu tô falando o Alô Games, então, galera. Hoje eu vou falar agora do cabelo. Viu, gente? Então, ó. Deixa o seu like, aperta o sininho pra sempre receber vídeo novo. Então é isso, eu entro no canal dos dois, que esses dois é muito foda, gente. Mano, um dia, gente, ó, comente nos comentários. Mano, eu vou tentar trazer uma série muito doida. Vou chamar os dois, mano, os dois. Jogar um joguinho bem da hora, Zé, online, pra fazer uma série, gente. Vou caçar aqui, tá, gente, ó. Aperta o sininho pra sempre receber o vídeo novo, ó. Fala, ô mano, pro vídeo não ficar tão longo, eu vou mostrar um vídeo desse Alô aqui. Do Clash Royale. Larga. Que isso? Ó, começou o trem. Fala galera, tô falando Alô Games e hoje, galera, eu vou estar gravando um vídeo com uma abertura de baús, mano. Ah, mas é só eu entrar no jogo que não para de chegar mensagem. Lendário, isso é muito legal. Lá, gente. Lendário. As raras já acabou, comum acabou. E, gente, agora ó, é. então é isso, ó. Nossa, não veio, velho. Falou, é nóis. Raiva, mano. Fui.